Salve galera, hoje vou mostrar aqui pra vocês um pistolzinho na Ancient, bem da hora. O pistol ele é uma Ezekiah aqui de terra, e a ideia do pistol é você ganhar o tempo aqui, beleza? Então vai funcionar da seguinte maneira: dois jogadores vão fazer bombas, um dos jogadores vai fazer Smoke Flash Flash, o outro vai fazer Smoke Flash Flash também. O primeiro jogador que fizer Smoke Flash Flash pode vir aqui, vai todo mundo colar aqui, tá, guys? Todo mundo de início vem pra cá. Faz shift a partir de passar daquele negócio ali pra ninguém ouvir quadrado. E vem encostando aqui na mira, três caras que tiver coletado. Os outros dois que fizerem bombas vão fazer as seguintes granadas. Agacha aqui. E smoca aqui, né? Jump throw aqui pra smocar a CT. É a smoke boa do CT. E o outro jogador vai fazer a smoke do quadrado, que é essa daqui. Encosta aqui. Mira aqui. Os gatos estão brincando ali. Vai ter essas duas smokes aqui então. E a ideia é: o jogador que fizer a smoke do CT vai fazer dessas duas flashes aqui. Essas duas flashes aqui. E o jogador que fizer a smoke do quadrado vai bangar duas aqui na esquerda pra cegar alguém na gorda. Beleza? Os outros três jogadores que tiverem coletados vão vir em direção ao templo aqui. E ganhar tempo. É, provavelmente abrir aqui, trocar um tiro. E é isso. E depois fazer um after plant bom. E os outros jogadores, mano, podem plantar a C4 nessa região aqui, ó. Que ela vai ficar meio que aberta pra tudo, né? Então, e o CT ele vai ter que fazer um retake um pouco mais complicado, né? Pra defusar. Não vai conseguir ter cover da caixa, por exemplo. Então, plantar aqui na ponta do bomb. E os outros dois podem se posicionar para marcar as costas, né? Um jogador marcar aqui, talvez um pezinho aqui te surpreenda bastante também. E aí você pode ver o que você quer fazer. Mas a ideia é ganhar a região do templo e manter essa região aqui, que é uma região bem chata do CT jogar contra por conta dos covers, né? Das paredes, dos covers. Isso é uma região mais fechada. Então é isso, guys. Esse aqui foi o Pistol. Se você gosta desse tipo de vídeo um pouquinho mais rápido, mano, deixa seu like, se inscreve no canal aí, ativa o sininho e comenta pra gente saber também. Beleza, guys? Valeu, é nóis, tamo junto. Vocês estão preparados? Então que comecem os jogos. Corre que esse mês terrível mesmo é ficar de fora desse sorteio sinistro da Nash Store. Além da melhor experiência e um ambiente 100% seguro, quem usa o cupom ETA leva as melhores skins e ainda concorre ao sorteio mensal. Então se liga, para concorrer você já sabe, basta comprar ou vender no site usando o cupom ETA. São 20 vencedores, 15 para quem compra e 5 para quem vende nesse mês. Mas não esquece que na hora de finalizar sua compra, você tem que usar o cupom ETA, beleza? Então, ó, posta um print da sua operação lá no Twitter, me marcando e marcando o perfil da Nash Store e boa sorte. Tamo junto!